Muito obrigada. Eu queria agradecer o esclarecimento do Dr. Javier Pedraza. Foi de facto muito útil as informações que nos aqui trouxe. Como sabe, nós estamos a fazer um trabalho de audição de várias, desde profissionais de saúde à indústria, ao Infarmed, quem licencia os medicamentos, etc. E percebemos que há um dado comum a todas as informações, que é de facto a substância cannabis tem benefícios. São todos unânimes em dizer que a cannabis tem benefícios para a saúde das pessoas em determinadas patologias. Isso é ponto assente. Mas, por outro lado, também me apercebi que esta substância carrega em si um estigma, ainda preconceitos. Apesar de ser uma substância tão antiga que já existe há mais de 90 anos, até como medicamento e que foi tomada, quer dizer, há aqui um preconceito, um estigma que se prende um pouco também com os efeitos secundários que o Soutor muito bem disse, que de facto nenhuma substância é inócua, que apesar de não ser uma substância letal, está conotada com casos, principalmente em pessoas mais jovens, de ataques de pânico, de situações de até doença psíquica, no que diz respeito à esquizofrenia, embora não se tenha a certeza ou a evidência científica que aquela pessoa, e muito bem disse, poderia ter uma predisposição e essa esquizofrenia ter sido despoletada por outro episódio. O que é certo é que em Portugal existe este estigma, que a maior parte das pessoas, principalmente de uma certa faixa etária, que podem ter ficado ou esquizofrénicos ou perturbados, ou com algumas crises de ansiedade que existem, que hoje é uma doença do século, não é? E que as benzodiazepinas e os calmantes e os antidepressivos, ainda por cima em Portugal, são prescritos numa quantidade que está neste momento a ser estudado como um fator preocupante. Portanto, se por um lado há esta evidência de que a cannabis é uma substância que tem tantos benefícios para a saúde, por outro lado, deparamos-nos com este estigma. Com este estigma, com este preconceito, e ainda bem que o Soutor falou nestes efeitos secundários desta substância, visto que nenhuma substância é inócua. E esta ainda tem a vantagem de não ser letal, não é? Não se conhece nenhuma dose letal. O que é certo é que mesmo a classe de prescritores, que em Portugal são só os médicos, como sabe, não aderem facilmente a esta substância. Bem, sei que não está no mercado a não ser o Sativex, não é? E que há outras possibilidades, mas deparamos-nos com a sensação de que, ao ser aprovada esta iniciativa, como eu espero que seja, e para isso vou colaborar para que seja, que os profissionais de saúde, principalmente os prescritores, os médicos, não o prescrevam. E aí é que está o problema. É, parece-me que não é um produto muito interessante para o mercado. E, portanto, a indústria não o põe cá fora, em Portugal, porque exploração, produção já existe, até no nosso país, em Portugal, vai para fora. Conhecemos o preço desta substância fora de Portugal, conhecemos tudo isso e, portanto, há aqui qualquer coisa que não tem lógica. Não sei se me faço entender. O Soutor disse bem também que a substância não é igual, não é? Portanto, as pessoas podiam pensar, bem, já existe o Sativex, para que arranjar outra, não é? De facto, há muitas estirpes, há muitas, não são todas iguais. Portanto, eu penso que nós estamos a fazer um trabalho que eu espero que possamos, de uma vez por todas, acabar com este estigma e perceber que todas as substâncias têm efeitos secundários, desmistificar um pouco os efeitos secundários da cannabis, que no nosso país ainda está muito ligada à questão da esquizofrenia, dos ataques de pânico, etc., quando isso é uma
um dos efeitos possíveis e em pessoas que têm uma predisposição. Portanto, seria bom nós podermos, de alguma forma, afirmar várias vezes que isso até decorre de outros medicamentos. E perguntava-lhe só, agradecendo mais uma vez, não faço propriamente perguntas, mas agradecendo mais uma vez, se achava bem que num processo, num nosso processo legislativo, e visto que existem estes condicionamentos e estas dúvidas e receios, se devia constar alguma indicação sobre normas de orientação clínica. Nós isso geralmente não fazemos, não é? Não, nós quando fazemos uma lei não vamos dizer a que é que se destina essa lei, a não ser ao qual é o uso, etc, etc. Ora bem, sugeriram-nos, e foi até pessoas ligadas ao Infarmed e que têm grandes conhecimentos na área da farmacologia, que interessaria que pudéssemos dar ênfase a normas de orientação clínica. No sentido de dizer, para que patologias, como é que, talvez até para acalmar um pouco esta questão, esta dúvida, estes estigmas, preconceitos, chame-lhe lá o que quiser. Muito obrigada. Sim, pois.